vídeo de amostra, tá? Eu vi esse vídeo parecido, na verdade, com a Becca Bratti, que é mostrando os livros que a gente já leu. Que eu acho bem interessante a gente passar essa informação, porque às vezes a pessoa quer ler esse livro, mas não sabe do que fala, e aí a pessoa pode até dar uma dica sobre o livro, né? Então, eu espero que vocês gostem, tá? E esses dois são da mesma autora, é da Raquel Wing, tá? Que é um, fala tipo Romeu e Julieta, eu tirei cópia e eles fazem tipo desses caderninhos aqui onde eu moro, só que fica um pouco mais caro. Que se chama Star-Crossed, tá? Que é sobre uma menina que chama Julieta e ela tipo que meio que odiava o menino, né? Só que eles começam a fazer uma peça juntos, que é Romeu e Julieta, né? E os dois acabam se apaixonando. E o outro da mesma autora é o Love Struck, que é esse daqui, tá? Que é sobre dois amigos, na verdade, melhores amigos, que eles gostam da mesma banda. Só que eles, assim, eles começam a namorar, um começa a namorar uma menina e a menina começa a namorar um menino, outro menino. E eles meio que se desligam, sabe? Então, os dois terminam o namoro, né, com os parceiros. E eles voltam a ser melhores amigos, tanto que a menina passa por alguns problemas e aí ele fica do lado dela. Bom, esse próximo livro, ele é um pouco assim, voltado para religião, tá? É mais ou menos, um romance espírito, tá? Sei lá, acho que é espírito, pelo menos está escrito aqui, tá? Que fala sobre um pai que depois que ele perde o filho, ele tem vontade de morrer, sabe? De se suicidar. E não é só a decepção da perda do filho, na verdade, a mulher dele também se apaixona por outro cara e eles se separam. A filha de 16 ou 17 anos está grávida e tudo isso se junta e ele meio que se desgosta da vida. Só que ele fez um juramento pro filho quando o filho ficou doente, se eu não me engano, ele teve câncer. E ele promete pro filho que não ia se matar por nada, tá? E ele, através dessa coisa de não tentar não se matar, ele começa a ajudar as outras pessoas que têm essa vontade de se matar, de se suicidar, que não quer mais viver, essas coisas. E o livro, gente, é muito lindo, tá? Eu confesso que esse livro aqui, eu li em 2 dias, tá? E eu li, tá? É de um filme que eu acho que todo mundo chorou, quem assistiu, tá? Que é o livro Marley e Eu, tá? E, gente, eu preferi mil vezes o livro do que o filme. E olha que os livros praticamente não agradam a mim, tá? Mas eu preferi o livro no Marley e Eu porque no livro ele conta muito mais a história do dono, né? Que eu esqueci o nome do dono. Do Johnny, né? Conta um pouco da vida dele quando criança, o porquê ele ganhou cachorro, essas coisas. O próximo livro que eu vou mostrar acho que leu. Eu não consegui terminar até o final antes do filme estrear. Tá? Que é Amanhecer. Tá? Eu acho que todo mundo leu esse livro, só que eu não consegui ler. Eu parei, se eu não me engano, na página 200 e pouco. Acho que eu parei aqui. Porque tá até meio que marcado o livro, sabe? E eu parei na página 222 ou 223. Tá? E eu, infelizmente, não consegui ler o livro e eu acho que eu não conseguiria ler esse livro de. Assim, já tendo assistido o filme,
Mas eu paguei, gente, muito caro nesse livro na época, porque eu acho que era um sucesso, assim, mundial, porque todo mundo queria o livro. Bom, Então. os próximos três livros que eu vou mostrar é para os fãs de zumbis, gente. Sim, como vocês sabem, eu adoro, eu amo a série The Walking Dead. E como vários fãs de The Walking Dead sabem, tem o kit de livros, né? E eu comprei esse kit aqui, que vem com dois livros, os dois primeiros livros da saga, que é A Ascensão do Governador e A Caminho para Woodbury, tá? E foi, acho que, quase 60 e poucos reais os dois, o kit. E, gente, por enquanto, eu só tive tempo de ler A Ascensão do Governador, tá? Mas eu ainda vou ler o outro. E tem o The Walking Dead, A Queda do Governador, parte 1, tá? Que eu também quero ler muito, mas o meu tempo não está muito legal. Mas eu tenho esses três livros do The Walking Dead também. Mas eu recomendo, se você gosta de coisa que tem zumbi, você vai gostar do livro. Porque o livro não é totalmente. Não é igual, não é totalmente. Não é igual à série. Então, tem muita coisa. Os livros é mais voltado para Woodbury, para o governador. O penúltimo livro que eu vou mostrar, tá? É um dos meus favoritos, que eu acho assim, que eu não saio de casa sem ele, tá? Que é Demi Lovato, 365 dias do ano, Stay Strong, tá? Eu li esse livro, gente, em 3 dias, tá? Que foi outro recorde, tá? E é tipo de um diário, na verdade, não é nem um livro. É um diário, tá? Com dias assim, ó. Sabe, tá? E é muito inspirador esse livro, tá? Eu recomendo para todo mundo, mesmo quem não gosta da Demi Lovato, que nunca se interessou pelo livro. Eu recomendo muito, tá? E não é só porque eu sou fã, tá? Mas o livro é muito bonito, tá? E é um pouco de inspiração também para certas pessoas. Bom, e o último livro que eu estou lendo nesse exato momento, não nesse exato momento, mas que eu estou lendo agora, é A Culpa é das Estrelas, tá? Eu assisti o filme 3 vezes, tá? Mas eu estou quase terminando o livro. E eu, assim, gostei um pouquinho, pelo menos até onde eu li, eu gostei um pouco mais do livro, mas que eles não fugiram muito do livro também, não, no filme, tá? E eu também recomendo muito, acho que todo mundo leu, acho que todo mundo tem esse livro, né? Então foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa amostra de livros, tá? Os nomes de todos os livros, de autores e um pedaço de um enredo, tá? Eu vou deixar lá no site, o link vai estar aqui abaixo, tá? E espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de clicar em gostei pra mim se você gostar. Não se esqueça de se inscrever aqui abaixo, tá? De compartilhar com suas amigas e seus amigos, tá bom? E espero vocês até os próximos vídeos. Um beijo e tchau!